Ainda bem que o Instagram tá permitindo, velho. Eu entrei, era mais ou menos 10h30. Comecei a conversar aí com a rapaziada, trocar uma ideia, porque, como eu te disse lá, o Instagram ele simplesmente parava de funcionar, sem mais nem menos. Eu não conseguia nem convidar ninguém. Então tava bem tenso. A gente tinha uma live muito boa marcada na terça-feira com o Matheus Cipra, que é um nutricionista esportivo lá de Balneário Camboriú. Infelizmente a gente não conseguiu realizar a live, era algo que eu sei que ia somar bastante para a galera que nos acompanha, mas não foi possível, né? Mas bola para frente e a gente conseguiu esse bate-papo contigo aqui. É um cara aí que você sabe que a gente já te acompanha há muito tempo, há mais tempo ainda eu, lá no meu Instagram pessoal. Conheci o Bico aí, rapaziada, lá no início da Casa dos Campeões. De início foi um cara que eu bati o olho e me identifiquei bastante. Quanto à personalidade. Então, estar conversando com o Bico aqui hoje é de enorme prazer. Ele não sabe, mas eu também tenho batido um papo com o Gustavo Morralem, o psicólogo dele da equipe da Max. E o Gustavo, se ele bater o olho e lembrar de mim, ele sabe que eu sempre falei que tem uma personalidade que me identificava muito com você, Bico. Então, eu queria de início dizer a você, agradecer primeiro a participação aqui com a gente. E dizer que você é um cara que me espelha bastante nisso. Eu moro num estado onde a cultura do fisiculturismo ela é muito escassa, mas nem por isso eu deixo de sonhar. E estar conversando com você aqui, um atleta que eu super admiro, é motivo de muita felicidade. Ontem eu acabei concluindo mais um ano do meu curso de nutrição e estar participando dessa live aqui com você hoje, depois de mais uma vitória. Depois de mais um semestre de vitória, você deve imaginar a minha felicidade. A voz já começa a travar, mas vamos continuar. Já vai se apresentando para a galera aí, que a gente tem um bate-papo muito bom para conversar. Valeu. Bom, fico feliz por, de alguma forma, te motivar, continuar nesse meio. Feliz pelo convite também. Vamos trocar uma ideia legal aí, trazer muita informação para a galera. É isso aí, Bico. Então, como a gente já teve um post lá na página seu, onde a galera pode ter uma ideia de um pouco de quem é o Bico, há quanto tempo o Bico estava aí nesse meio, eu queria que de início você dissesse pro pessoal aí o seu nome, né? Porque Bico a gente sabe que você é mais conhecido, mas eu queria que você apresentasse pra galera aí um pouco da pessoa que você é, quantos anos você tem, há quanto tempo você está aí já no esporte. E a gente vai dando as direções e diretrizes aqui com o decorrer do tempo. Beleza. Bom, meu nome é Gustavo, tenho 26 anos, sou de Alegrete, interior do Rio Grande do Sul. Já treino praticamente 10 anos, faço 10 anos de treino em abril do ano que vem, dedicados ao esporte 3 anos. Completei ontem 3 anos como atleta. 3 anos. Dedicado à competição é um ano a menos do que eu me dedico à musculação. Então, por mais que o tempo seja pequeno, a gente sabe da sua carreira consideravelmente vitoriosa, né? A gente sabe que o que você almeja na Liga Amadora não é nada do que você deseja para quando conquistar o seu espaço no profissional, mas não deixa de ser vitórias a serem comemoradas. Eu queria, Bico, de início aqui a gente conversar um pouco de como é a cultura do fisiculturismo, como é que você, aos seus olhos, como é que a sociedade vê essa cultura que vem crescendo bastante aí no seu interior? Porque eu também sou do interior, eu sou do interior de Pernambuco, eu moro numa cidade com aproximadamente 40 mil habitantes, e aqui existe academia, mas não existe fisiculturismo. As pessoas que conhecem o esporte aqui, você consegue contar nos dedos, sabe? Então, tipo assim, se eu tô na academia lá, antes do treino, eu tô por um acaso mexendo no meu celular, lá no meu Instagram, e passa uma pessoa e vê eu olhando foto sua, eu olhando foto de pessoas como o Rafa, ou outros atletas com um tamanho consideravelmente grande, então já é motivo de susto, sabe? Então eu queria que você contasse pra gente um pouco aí como é que acontece aí por onde você mora aí.
Bom, aqui, pelo fato de ser interior do Rio Grande do Sul, é a maior cidade em território do estado, né? Só que aqui a agropecuária é muito forte. Então, a área rural é muito grande, domina praticamente toda a cidade. Tem algumas academias. Eu confesso que, a partir do momento que eu comecei a competir, eu percebi uma certa evolução, mas a cultura de treinamento aqui ainda é muito fraca. Eu sou o único atleta da cidade até hoje ainda, mas o nível está subindo, muito devagar, mas está subindo. Antigamente, quando eu comecei a treinar, treinava em academias assim realmente precárias, sabe, que não tinha investimento nenhum em relação a material de musculação. Era ferro puro mesmo, ferrugem, tinha um ou outro ventilador. O verão daqui é muito forte, então para treinar ficava, era horrível, cara. Chegava a ficar debilitado durante o treino, assim, porque era muito quente, muito quente. Mas vem mudando. Teve uma aceitação um pouco melhor a partir do momento que eu comecei a ser um pouco mais divulgado nas mídias aqui da cidade, né? Eu tenho alguns amigos que têm páginas de notícias da cidade aqui, outros trabalham no jornal da cidade. Aí sempre que eu ia para alguma competição, eu precisava de algum apoio, eu pedia ajuda deles para estarem me divulgando, estarem colocando o esporte nesses veículos aí para tornar um pouco mais conhecido, né? Não ser algo tão novo assim, até que chega a assustar as pessoas que não têm tanto conhecimento, né, cara? Agora está um pouco mais aceito. Já antigamente não tinha nenhuma loja de suplemento aqui. Aí veio uma, ela não é tão específica assim, vende uns produtos naturais, umas ervas, uns negócios. E agora tem uma que é especificamente de suplemento alimentar, de nutrição, né? E graças a Deus eu também tenho o apoio dessa loja aqui. Até agora eles colocaram um banner meu lá na loja, lá fiquei muito feliz. Quer dizer, o trabalho aos poucos vem sendo reconhecido, né? Com certeza, com certeza. Então, pelo que você falou aí, é um pouco do que acontece aqui também. Aqui, cara, acho que há 1 ou 2 anos que abriu a primeira loja de suplemento e até uns meses atrás existiam duas. Mas pela cultura ainda ser tão pequena, uma fechou e a gente tem uma loja de suplemento somente aqui hoje. E é a loja que atende uma população de, eu vou botar ali, 3 a 5 mil praticantes de musculação. Academia aqui a gente tem três. Tem aqui o treino, que aqui tem a estrutura um pouco melhor, não é aquela estrutura magnífica, mas é onde eu tenho um leg melhor, eu tenho uma jaula de agachamento adequada, onde eu tenho um maquinário um pouco melhor. E as outras duas, elas deixam a desejar nisso, mas não deixam de expandir a cultura, né? Então, a loja de suplemento aqui ela é bem pequena, cara. Eu acho que é o tamanho do meu quarto aqui, deve ser 2x2, 2 metros por 2 metros. Mas é uma cultura que vem evoluindo porque a gente mora a 1h10, 1h20 de viagem de Recife, e que é a capital daqui de Pernambuco, e lá tem o Recife Fitness, tem esses eventos maiores que acabam o pessoal da mídia aqui da cidade, a rádio acaba anunciando, então. Como a internet está para todo mundo hoje, acaba saindo uma coisa ou outra ali. E eu tenho o prazer de disseminar, até porque eu gosto e eu quero e vou continuar disseminando nas minhas redes sociais. Eu estava conversando com aquele rapaz aqui mais cedo, eu disse a ele que eu fico extremamente feliz quando eu percebo que eu consigo influenciar as pessoas aqui, não no aspecto de seguir carreira do bodybuilding, mas principalmente de seguir um estilo de vida mais saudável. E aos poucos eu tenho conseguido isso. O pessoal, os professores de marketing, os professores de publicidade lá da faculdade onde eu faço nutrição, eu gosto muito de conversar com eles para descobrir um meio de chamar mais atenção das pessoas para esse meio mais saudável. Então, a exemplo de você aqui ainda é muito pequeno, mas aos poucos a gente vai trabalhando e vai conseguindo expandir esse esporte. E o teu início, Bico? O teu início foi aí nessa mesma cidade? Foi aí onde você começou a treinar? Foi aí onde você começou a conhecer a musculação? Como foi? Foi.
Até então eu jogava futebol, né? Eu joguei futebol dos 9 até os 17 anos. Quando eu resolvi parar com o futebol, já tinha tentado várias vezes ingressar em algum time de maior renome, né? Principalmente aquele estado no Inter, no Grêmio, eu fiz teste nesses times. Mas eu já estava numa idade um pouco avançada e eu falei, bom, já tentei investir nisso, não deu certo. Eu preciso fazer outra atividade da minha vida, porque praticamente eu tive uma iniciação muito boa no esporte, né? Foram 8 anos jogando futebol. Então eu tenho essa cultura de treinamento já em mim, né? Então a partir daí eu percebi, bom, preciso fazer alguma atividade, não posso ficar parado daqui para frente. Aí eu comecei na musculação, até eu não era tão magro assim, eu pesava em torno de 75 quilos aproximadamente, e tinha um físico razoável para quem não praticava musculação. E os primeiros anos eu confesso que eu não levei tão a sério assim, eu era muito regrado em relação a horários, mas eu também não fazia dieta, não tinha um compromisso tão grande assim, né? Até porque eu não tinha tanto entendimento de que o resultado na musculação era totalmente dependente da tua alimentação e do teu descanso. Então, quando eu tive esse entendimento, a partir daí eu comecei a buscar cada vez mais conhecimento. Foi o que me direcionou para a área da educação física, né? Eu sou formado. E a partir daí foi quando eu comecei a ter resultado. Acho que do meu quarto ao sexto ano de musculação foi quando eu entrei numa ascendência, assim. Eu não buscava ser atleta, não visava o fisiculturismo, mas eu sabia que eu tinha um certo potencial. Aí, a partir do meu sexto ano, eu conheci o Dudu, né? Dudu Aluche foi meu primeiro treinador. A gente trocava muita ideia na internet. E aí um dia eu mandei umas fotos para ele. Ele disse que eu tinha potencial e tal. E a gente resolveu investir. Pouco antes da minha estreia, ali eu quebrei o braço jogando futebol. Aí tive que adiar por mais 6 meses a minha estreia como fisiculturista. Aí até ele desacreditou de mim. Eu perdi um pouco o contato com ele. E depois desses 6 meses eu recuperei o físico anterior e aí mandei umas fotos para ele e falei, ó, tô pronto, vamos para cima. A partir dali a gente fez um off-season pequeno, até porque nunca tive contato com nada assim de tipo recursos ergogênicos, nada que realmente é envolvido no esporte, né? A gente fez um off-season de 6 semanas e 12 semanas de pré-contest. Aí a gente deu uma interferênciazinha aí na internet, rapaziada, mas vamos aguardar aí que ele deve estar reconectando. Então, o bate-papo começou agora para quem chegou. Acho que a gente está ao vivo aqui há uns 5 minutos só. Vai chegar uma hora que a gente vai abrir para o chat, vai ver o que é que vocês querem saber do Bico. Então, assim como eu, aconselho vocês pegarem um papelzinho aí, tá sempre. Ele caiu, mas em breve ele está de volta aí. Vamos só esperar ele entrar no chat novamente. Eu já sabia, era do meu conhecimento, que o Dudu Raluco tinha sido o primeiro coach do Bico. Eu já ouvi ele dizer isso em alguma outra mídia, não sei se em um vídeo da Max, não sei, mas acho que no Instagram. O Dudu é um cara exemplar, né? Ele tem diversos atletas aí que vem crescendo bastante. É um cara que trabalha com a finalização um pouco mais tranquila. Talvez por esse fato as pessoas não admirem tanto o Dudu, mas é um cara que trouxe o Bico para o fisiculturismo. Então vocês veem a influência do Dudu. Ele trouxe um cara que hoje é campeão sul-americano para o fisiculturismo, que é um atleta excepcional como o Gustavo Bico. Para vocês verem que para o Bico chegar até o Balestritim, ele teve 8 anos de treino. É isso, praticamente isso. A gente estava conversando sobre o sexto ano de treino dele e ele ainda estava com o Dudu. Então, às vezes a gente quer as coisas muito com muita pressa, às vezes a gente quer as coisas de uma hora para outra.
E no fisiculturismo não é assim que funciona. Não é você chegar e encher a cara de tudo e achar que vai sair um atleta pronto, que não é. É tempo ao tempo, é tempo ao tempo, trabalho duro sempre. Vamos voltar com o bico aí. Então, no fisiculturismo não é assim que acontece. É tempo ao tempo, é trabalho duro sempre. É, o Bico estava falando sobre o sexto ano, então vamos deixar ele concluir aí. Então, cara, a partir desse sexto ano aí foi quando eu vi que eu realmente tinha um certo potencial para o esporte, né? E aí a gente resolveu ingressar nessa primeira competição aí. O Dudu foi um cara sempre muito presente para mim, porque eu comecei com muita dificuldade, né? De início, assim, não tinha dinheiro para manter dieta, para manter suplementação, essas coisas. Eu ainda pagava a consultoria dele. Aí eu competi nessa primeira Copa aí, né, que foi aqui no Rio Grande do Sul, e fui campeão. A partir dali ele me falou: não, você tá no time agora, não precisa mais me pagar. E aí para mim foi um alívio, porque já a partir dali começou a aliviar meus custos, né, porque eu tinha todo esse gasto aí tentando ser atleta, e também tinha faculdade para pagar, tinha mensalidade de academia. Então, o início geralmente nunca é fácil, né? Mas quem quer vai dar um jeito, vai achar uma maneira de conseguir e buscar. Se realmente for o seu sonho, eu acredito que Deus vai, de alguma maneira, vai te encaminhar para essa realização. Ah, com certeza, Bi, com certeza. A gente vê aí que eu falo por mim, né? Eu tenho 4 anos dentro da musculação, porém são um ano, uma pausa de um ano, mais um ano, mais uma pausa de um ano e 2 anos consecutivos agora, depois que eu concluí o ensino médio. Eu tomei a decisão, eu tinha dito para mim mesmo que a única coisa que me tiraria da musculação há 2 anos atrás seria meus estudos, porque por mais que eu tenha aqui, que eu certeza não, mas eu imaginava que meus pais dariam o máximo de si para me botar numa faculdade particular, mas eu não queria isso, sabe? Porque eu estudei em escola particular todo o meu ensino fundamental e acabei indo para uma escola estadual no meu ensino médio, onde eu estudei integral. Eu estudava das 7h30 às 5 da tarde e durante 1 ano e 6 meses eu estudei das 7h30 às 5 da tarde, das 6 da tarde às 7h30 da noite. Esses 6 às 7h30 era um curso de inglês por parte do estado que eu fiz. Não sei se você conhece, mas aqui em Pernambuco a gente tem o projeto Ganha o Mundo, onde o estado dá a oportunidade a 4, 5 ou 6 estudantes que se destacam com notas para estar fazendo intercâmbio para os Estados Unidos e Canadá, Nova Zelândia. Então, eu tinha planos de participar disso, mas infelizmente a minha mãe, por problemas de saúde, eu preferi não ir, mas nem por isso deixei de fazer o curso. Então, eu tive que parar a musculação para ir buscar mais conhecimento e, consequentemente, conseguir uma bolsa de estudos. E foi o que me tirou da musculação, foi eu queria dedicar o meu tempo integral a isso, do jeito que eu quero daqui um tempo dedicar o meu tempo integral ao meu trabalho como nutricionista e ao esporte. Então, foi o que me tirou da musculação. E como você diz aí, né, no início é sempre muito difícil, não é todo mundo que tem condições de manter suplementação, de manter a dieta, de manter um bom treinador. São custos que fazem muitos atletas andarem a pé até hoje, porque é tudo investido no esporte. E eu queria saber de Tudo você muito agora, caro, né? tudo muito caro, principalmente quando a gente trata de Brasil. Não, e o esporte não vai te dar retorno financeiro nenhum, entendeu? Então, é só gasto e por amor é o que faço. Se isso não for realmente o que você gosta, você não vai ficar aqui por muito tempo, né? Até porque o fisiculturismo é longevidade. Você vê aí o pessoal no ápice dos seus corpos com 35, 40 anos de idade. Então, para ele chegar nesse ápice, ele tem o quê? 10, 15, 20 anos de treino. E é 10, 15, 20 anos de muito gasto. É muito gasto, é viagem para lá, viagem para cá, campeonato ali. E você tem que fazer seus corres para conseguir custear isso, fazer umas fotos, conseguir uma propaganda aqui, outra ali. Então é um esporte bastante caro. O investimento é muito alto, né, cara? E geralmente quem tenta apressar esse processo
O que a gente está vendo aí ultimamente, né? O atleta que acelera demais esse processo acaba pagando com a vida, entendeu? É, com certeza, né? Porque a gente sabe que a gente está tratando com um corpo que ele não foi feito para carregar uma quantidade de massa muscular qual a gente deseja. Então, acelerar esse processo, né? Trazer seu corpo a condições mega, super, hiper fisiológicas não é nada interessante em um curto período de tempo, né? Você submeter seu corpo a esse tipo de situação não é tanto interessante. Mas eu queria saber agora, Bico, de você, como foi a transição de. Eu não sei como foi o seu fechamento de ligação com o Dudu, eu digo quanto a trabalho, quanto a preparação, não quanto a amizade e conhecimento, mas eu queria saber um pouco como foi essa sua transição, quando você deixou de se preparar com o Dudu até chegar à oportunidade da Max. Você pode falar um pouco pra gente aí. Foi na metade do ano passado, né? Até então eu tinha o patrocínio da Growth e também tinha essa ligação de coach e atleta com o Dudu. Aí eu falei para ele que eu queria tentar investir nessa seletiva da Max e que, dependendo de como eu me saísse, por contrato, o meu coach seria o Júlio, né? Aí ele falou, não, beleza, entendo, não sei o que. Até de início, assim, ele não queria muito, assim, porque, querendo ou não, era uma ligação forte que a gente tinha. Foi o cara que revelou para o esporte, né? E, como ele dizia, até então era o melhor atleta do time dele. Obviamente, ele não queria me perder. Mas depois ele entendeu que seria o melhor para mim. Então a gente mantém nossa amizade até hoje, mas a gente quebrou esse vínculo aí de atleta e treinador logo depois do brasileiro do ano passado, né? Que aí eu já tinha passado da primeira fase da seletiva, aí teve o brasileiro em São Paulo, e no início de agosto, aí era a Casa dos Campeões. Aí na Casa dos Campeões eu já não tinha mais contato com ele. Então, Em relação a essa transição, foi uma mudança bem diferente, assim, porque o Júlio tem uma metodologia diferente da qual eu vinha fazendo com o Dudu, né? O Júlio, por muitos anos, foi atleta do Dennis James. Então, ele é um cara que gosta de trabalhar com volume de comida muito grande, com um treino um pouco mais técnico, mas não por isso é um treino leve. É pesado. E eu tive mais experiências novas, assim. Até então, com o Dudu, já tinha testado algumas metodologias, mas como era o meu início no esporte, então, quer dizer, bastante coisa ali ia funcionar e me agregou bastante conhecimento, porque eu não vivia nada desse meio de competição. E com o Júlio eu tive um contato mais próximo, né? Agora, com as gravações para o Max Coach, eu preciso ir mais vezes até São Paulo, né? O encontro dele para fazer a avaliação, para a gente gravar os treinos para o canal e também para ele fazer algum ajuste no planejamento de dieta, de treinamento, essas coisas. Então, um Dudu eu só vi ele no brasileiro do ano passado. Foi o primeiro contato pessoal que a gente teve. Já com o Júlio, é um treinador um pouco mais próximo de mim. Então isso também já facilita o trabalho dele e o meu, né? com certeza, com certeza. Até por questões contratuais, né, Bico? É, o apoio que Isso. você tem agora, ele já tira aquele o total peso que tinha sobre você quando você tinha que custear passagem, custear hotel para poder se encontrar com o Dudu. Então, até por questões contratuais, hoje se torna não mais fácil, né? Mas se torna mais possível, mais real, um contato direto seu com o Júlio, porque a gente sabe, pelo que a gente acompanha aqui nas mídias sociais, como é esse contato com o Júlio, né? Você pode falar melhor, mas eu creio que só online não é algo que interessa tanto ao Júlio. Ele gosta daquela presença, a gente conhece lá a área onde ele trabalha. Eu já tive atletas, que me contaram que a consultoria com o Júlio é lá ele é um cara totalmente um livro aberto, ele tira todas as dúvidas do pé à cabeça que você tiver.
Então, até por questões contratuais, se tornou algo mais, com uma possibilidade maior de realização e que agregou bastante a você, né? Você deve, pode comentar um pouco aí. Com certeza, exatamente. Quando o Júlio, ele, o primeiro contato com ele, primeiro tem que agendar, né? Porque ele tem muito trabalho de consultoria, ele praticamente passa o dia inteiro, não tem ideia de quantos atletas ele tem, mas é muita gente. E ele dedica muito do tempo dele para isso, né? Então, geralmente o pessoal que quer iniciar com ele, ter algum contato, precisa agendar, marca uma consultoria, e essa primeira tem que ser presencial. Aí tem que ir até São Paulo, lá onde ele atende, na loja. E lá, tipo, vai ter uma hora ali com ele, ele vai montar todo o teu planejamento, vai trocar ideia. E cada 5 minutos com aquele cara é uma aula, né, cara? É muito conhecimento. E eu, quando tô lá com ele, pô, eu fico feliz pra caralho, porque além de meu treinador, o cara é um ídolo pra mim, né? É algo que se torna ainda melhor é quando os teus ídolos passam a ser teu treinador ou então um cara que compete contigo, né? Foi o que o Rafa disse aí pós San Marino Pro, que eu achei uma frase espetacular, que ele disse que trabalhe para que seus ídolos se tornem seus adversários. E isso pode se ligar um pouco à sua relação com o Júlio, porque é justamente por isso, né? Eu imagino que seja um cara que você já acompanhasse há algum tempo, e estar trabalhando com ele hoje deve ser de enorme satisfação para você. Então, vamos ver aqui o que o J. Braga Bodybuilding deixou aqui no chat para a gente partir para mais algum assunto, Bico. E ele falou: tive a experiência com o Dudu esse ano, cara fenomenal. Na sua opinião, qual a estratégia de finalização ficou mais confortável? Creio eu que ele queira relacionar Júlio e Dudu, né? Não sei. Sim, como, ver como você interpreta aí. Então, eu vou dizer que a estratégia final com o Júlio, para mim, é mais confortável, porque a gente faz um trabalho um pouco mais longo. Com o Dudu, geralmente, a gente trabalhava em torno de 10, 12 semanas para fazer a preparação. Com o Júlio, eu começo com 16 ou 14. E como ele trabalha com um volume de comida maior, quando a gente chega na semana final, eu ainda estou comendo bem, entendeu? Então, eu não passo por aquela depletação toda de carboidrato, o qual debilita muito o atleta, né? O Júlio também é um cara que não é tão a favor do uso de diuréticos. Isso é outra coisa que deixa o atleta praticamente morto vivo no palco. Então, o Dudu também não usava muito diurético, não, mas pelo fato de ser um pouco mais puxada a dieta do Dudu, eu acho que com o Júlio, para mim, ficou um pouco mais fácil, porque chega nas duas últimas semanas finais, que é quando o atleta tem que chegar, fazer seus treinos e tudo mais com o coração, porque o corpo já está muito debilitado. Com o Júlio, eu consigo chegar um pouco mais inteiro nessa finalização. É interessante. Eu não tanto, né, mas pelo que eu leio, hoje em dia, creio que boa parte dos coaches aí, ele já estejam deixando de lado essa questão de diurético, é porque a gente vê o atleta realmente chega igual um zumbi no palco, né? Às vezes chega de maneira qual ele não tem uma performance tão boa na sua apresentação, né? Não consegue encaixar da maneira que ele desejava pelo fato de chegar dessa maneira, tão cansado, tão acabado. Então, acho que a galera super entende. Acaba desconcentrando, porque qualquer cãibra ali naquela hora que tu tá em cima do palco, com os juízes te avaliando, com mais de 1.000 pessoas te assistindo, quer dizer, algo que te atrapalha muito, entendeu? Vai refletir na tua performance de forma negativa. Então, o que a maioria dos atletas hoje em dia tá fazendo é fazer um trabalho um pouco mais longo, de pré-contest. E se o cara seguir o planejamento 100%, dificilmente na reta final ele vai precisar desse auxílio farmacológico aí. Com certeza, Bi, com certeza. Na minha percepção, quanto melhor, quanto mais bem feito o trabalho, tanto no off quanto no decorrer do contest, vai
deixar com que a finalização nas últimas semanas seja um pouco menos desgastante, né? Porque às vezes os atletas, por comodação, acabam esquecendo, deixando de fazer a refeição, deixando de treinar do jeito que deveria e acabam pagando o pato na finalização, tendo que fazer manobras desse tipo, o qual vai tirar um pouco a performance dele. Então, um trabalho bem feito, um trabalho bem controlado e bem desenvolvido é, sem dúvida, a melhor saída para uma finalização com a qualidade um pouco maior. Então, Bico, agora partindo para a parte dos campeonatos, eu queria que você falasse um pouco para a gente aí. A gente sabe o quão árduo foi aquele top 2, antes de você partir para o Sul-Americano, mas que, creio eu, e você pode falar melhor do quanto serviu de aprendizado aquele top 2 e como foi a tua volta por cima, a tua preparação até o Sul-Americano e a conquista do Sul-Americano, né? Porque talvez o pessoal acredite que venha o desânimo, que pode acontecer que venha, mas que atletas do seu porte, né, não podem baixar a cabeça porque é um trabalho a longo prazo. Eu queria que você falasse um pouco como que funcionou o top 2, como teve impacto na sua mente até você chegar a conquistar o top 1 lá no Sul-Americano. Tá, rapaziada, deu. Então voltou aí, Bico. Não sei se você escutou o que eu perguntei lá, mas deixa eu repetir aqui Tive para uma facilitar. chamada no WhatsApp. Tranquilo. Então eu queria que você falasse agora como foi aquele top 2 um pouco árduo aqui no Brasil, até você chegar lá no Sul-Americano e trazer o troféu e quase o Pro, né? Que eu vi sua postagem lá, que quase saiu o Pro Card para você. Queria que você falasse um pouco como funcionou aquilo ali, como foi seus aspectos psicológicos depois de um top 2 e, consequentemente, um top 1 lá no Sul-Americano. Então, é o que eu sempre digo pro Júlio, né, cara? Eu não me preparo para perder, jamais. Sempre me preparei para ser campeão. Aquele top 2 eu tive alguns erros na finalização, mas por minha parte, a gente até então ainda não tinha um feeling muito bom sobre o que fazer na reta final. E eu dormi pouco, eu tardei demais. Então, tudo isso refletiu no dia dele, né? No dia do show. Ô Bico, deixa eu te atrapalhar um pouco aqui. Eu vou pedir para você mexer de novo o celular, porque não sei se tampou o microfone aí, o áudio acabou ficando um pouco baixo. Tá bom, vou mexer aqui. Beleza, vamos lá. Continua aí. Vamos aguardar aí, galera. Provavelmente deve ser alguém ligando para o Bico novamente. Pode ser algo importante. Enquanto ele vai resolvendo sair, eu vou olhando aqui o chat. Farmácia Santo Antônio também é de Pernambuco. Então, Melhorou um assim. abraço aí para a galera da Farmácia Santo Antônio. E as perguntas do chat eu tenho anotado aqui, galera. Então, vamos lá continuar com o Bico aqui. Logo mais a gente tem resposta para vocês do chat aí, valeu? Então, pode continuar aí, Bico. Melhorou agora? Tranquilo, Tá tranquilo. bom. Então, como eu te falei, eu não me preparo para perder, né? Sempre me preparo visando ser campeão. Mas eu acho que a gente tem que aprender muito com as derrotas, tirar uma lição delas, porque sempre vai surgir um aprendizado disso. No Arnold, no início do ano, foi a mesma coisa. Ali, como era a minha estreia na categoria até 90 quilos, a minha intenção era chegar pelo menos a um top 3. Foi o que a gente conseguiu, fiquei em terceiro, mas mesmo assim ainda estava muito leve para a categoria. A partir dali do brasileiro, eu fiquei em segundo. No backstage eu chorei muito, cara. Não me desceu aquela derrota ali, até porque em nenhum momento eu fiquei do lado do campeão. Entendeu? Para ter uma comparação nítida, se era ele ou se era eu o campeão. Se eu fiquei em segundo, eu acho que deveria ter essa comparação. Deveria, De maneira com certeza. alguma, eu tiro os méritos do cara. Entendeu?
porque é um cara master, quer dizer, uma maturidade, uma experiência de palco muito grande. Mas eu queria ter essa comparação lado a lado justamente para não ficar essa dúvida, né? Porque eu fiquei em terceiro e em nenhum momento eu cheguei próximo do campeão. Fiquei em segundo, quer dizer, e não me colocaram em nenhum momento nos confrontos ao lado dele. Então, depois dali, eu já vinha bem cansado, cara, já era a minha quarta competição do ano ali, né? Mas chegando no hotel, eu fiz uma lista de tudo que eu tinha errado e do que eu precisava acertar para o Sul-Americano. Um dia depois eu falei para o Júlio, ó, eu preciso te dar um feedback do que aconteceu para a gente tentar corrigir e não errar mais. Teve erro, muito erro da minha parte, teve, obviamente, não vou de maneira alguma dizer que foi tu, porque a estratégia estava pronta, entendeu? E eu errei em alguns pontos. Então, a partir dali era a quarta para a quinta competição, mas a minha vontade de encerrar o ano com chave de ouro era muito maior. O corpo já não respondia tanto, entendeu? Já era a quarta finalização que eu passava. E cada finalização vai atrapalhando a próxima. Deixa um pouco mais difícil, principalmente de segurar o shape tão seco por tanto tempo, ele já não vai dando a mesma resposta do que as primeiras 10, 12 semanas de preparação. Então, do brasileiro para o sul-americano, eu cheguei a fazer em torno de 3 horas de cardio por dia e 1 a 2 treinos de musculação, 1 hora e meia cada, para tentar chegar no meu melhor. Aí, com esse feedback que eu tinha dado para o Júlio, a gente conseguiu fazer uma finalização nova, onde eu reduzi drasticamente a ingestão de carboidrato. Eu carbei apenas um dia, no dia eu praticamente não carbei, e foi o que trouxe a minha linha de cintura de volta, né? Eu consegui competir com a linha de cintura bem mais controlada, até conseguir fazer o vácuo durante os confrontos. E isso é algo que eu não conseguia apresentar, não conseguia apresentar durante o ano nas outras competições, justamente porque a gente estava utilizando um carb up muito pesado, né? De 6, 7 refeições ao dia, praticamente meio quilo da refeição. Então, aí dificultava muito, chegava muito cheio, muito pesado, chegava estufado na competição e não tinha como fazer vácuo de maneira alguma, entendeu? E eu acho que trouxe uma cara nova para o shape. Certamente nas competições do ano que eu participei, se eu tivesse com o físico do sul-americano, dificilmente eu perderia. Mas foi uma evolução muito crescente nesse ano. A gente começou no Arnold ali, pesando 87,5 kg, já tentando subir para 90, né? Que do ano passado eu competi até 85. E no Sul-Americano, agora em setembro, com 94 quilos eu estava pronto. Aí a gente tentou, durante aquela semana que a gente ficou na Argentina, tentar baixar esse peso. E quase que não deu, né? Não sei se você acompanhou o vídeo lá. Eu tive mais meia hora depois da pesagem para baixar 800 gramas. Então foi muito apertado. Agora, nossos planos para 2018, acho que a gente já vai deixar a categoria até 90 quilos, porque vai ser muito difícil encaixar de novo ali. E vamos tentar até 95, se a categoria existir ainda, né? Porque a princípio essa categoria vai ser extinta. E se não der 95, vamos até 100. É, entendi. Eu cheguei, Bico, eu acompanhei lá, eu vi da dificuldade de vocês lá na Argentina, paralelo ao peso, teve todo o clima, né? O clima lá, a maneira com que vocês encontravam as comidas, a dificuldade de achar, né? Eu vi que teve um pessoal que deu um auxílio muito grande a vocês lá, e foi uma luz no fim de um túnel para vocês, porque a gente sabe que é uma troca de cultura, né? Você aí, como falou, o tempo, o clima aí às vezes muito quente, né? Então você chega lá, é um clima frio, a imunidade já vai pro saco, você já tá num, já vinha de diversos contests, então a imunidade já vem sendo abalada, então o risco de você contrair uma gripe pesada, né? Uma pneumonia já é bastante grande.
Mas é como o Gustavo Morralem fala que você é, que foi realmente batalhas, foi realmente o papel de um guerreiro. E eu queria que você falasse um pouco aí de como foi você escutar chamar Gustavo Walcher lá para o top 1 no Sul-Americano. Como foi, como é que ficou sua cabeça depois de ouvir, depois de receber aquela premiação lá? Cara, foi uma sensação indescritível, assim, né? Tipo, tu tá te tornando o melhor atleta da América do Sul. Eu digo que se eu voltasse 3 anos atrás e alguém me dissesse que em 3 anos eu seria campeão sul-americano, eu ia dizer que era algo impossível, entendeu? Porque é praticamente a realização de um sonho, assim, né, cara? Tá o Júlio ali, tá tendo aquelas imagens registradas, o um nível muito bom dos atletas. Tinha uns caras no backstage ali, quando eu olhei, eu falei, nossa, essa categoria vai ser gostosa porque tem muito cara bom, meu. Vai ser bom de disputar. E aí eu até pedi para um amigo meu que estava no backstage gravar, porque tinha uns monitores de TV lá atrás. E eu falei para ele, cara, grava para mim aí porque eu quero olhar esse confronto. Aí, enquanto eu estava confrontando, depois que eu desci do primeiro confronto lá, eu pedi para olhar os vídeos. Eu falei: olha, eu acho que é meu, hein? Eu estava meio parelho com um cara ali. Eu falei: bom, acredito que o segundo pelo menos está garantido. E aí, o cara que eu achei que teria a chance de me ameaçar ficou em terceiro. Aí eu falei: não, é meu esse título, cara. Quando Foi. chamaram eles, aí você já teve quase uma Não, aí eu falei: certeza, né? não, é meu, cara, já era. Mas o mais emocionante de tudo é ver a conclusão desse trabalho, você no palco recebendo a medalha de primeiro lugar e por causa do teu esforço, tu vê o hino brasileiro ser tocado na Argentina, na casa dos caras, entendeu? Então, quer dizer, foi uma realização muito grande para mim, cara. Pô, cara, só em ouvir isso eu já me arrepio, porque a intenção aqui da página é justamente isso, é a valorização do Brasil em si. Nas finalizações dos meus posts agora, eu estou utilizando a frase, não desistam do Brasil, porque a gente sabe o quão difícil é a preparação aqui, cara. Você sabe que aqui é difícil você comer, é difícil você ter um carro, é difícil você manter sua casa. E ver um cara como você subir lá e ter a satisfação de, por sua causa, né, e toda a equipe que cobre você, está fazendo com que o hino do nosso país seja tocado dentro de um país diferente, é enorme felicidade, não só para mim, mas eu acho que de todo o pessoal que está aqui no chat, né? E principalmente na Argentina, né? Porque a gente sabe toda a questão de rivalidade. Então, eu confesso que eu acabei me arrepiando todo aqui, você dizendo isso, cara. Me imaginei lá te aplaudindo de verdade. E, pô, a gente só tem que te agradecer, Bico, né? Por todo esse teu esforço. Você é um cara que já mostrou pra gente aqui que não desiste do Brasil, né? Recentemente eu tava conversando com um atleta, o Igor Capraro, que ele disse que, por mais que seja tão difícil, por mais que esse esporte seja tão difícil aqui, o reconhecimento, né, do pessoal é algo que motiva demais. Eu acho que com você deve ser da mesma forma, porque aqui a gente acaba sendo assaltado ao vivo, velho. Recentemente também eu tinha conversado sobre preço do quilo do peito de frango e o pessoal aí do Sudeste, lá de São Paulo, do Rio, falando que compra R$ 6,90, R$ 7, e eu compro um quilo aqui a R$ 12,90. Você sabe o que é R$ 12,90 um quilo? Eu pago Então esse preço mesmo. pô, a gente é assaltado ao vivo, velho. A gente é simplesmente assaltado assim, sem mais nem menos, e o que é que a gente vai fazer? Vai ficar sem comer? Não Não dá, né? pode. Não dá de jeito nenhum. Então, Bico, mais algumas perguntas da galera aqui. O Zeca Voucher, você conhece esse rapaz? Conheço meu primo, irmão de criação. Ele deixou a pergunta aí: qual é sua maior pretensão para o futuro? Bom, pretendo
chegar na Liga Pro, né? Me tornar fisiculturista profissional. Isso é uma ideia minha e do Júlio, que é meu treinador, para daqui mais ou menos 2 ou 3 anos. Isso eu falo em relação agora que teve a divisão das federações, a gente fala em Liga Pro, é a Pro League, né? Porque Pro League, Pro League. É, gente, Pro não interessa, a gente. O bodybuilder, na realidade, ele vai focar em Mr. Olympia e Arnold. Mr. Olympia, com certeza. É, então é NPC sempre. Até lá a gente vai ficar como amador para tentar conseguir esse Procard já num nível bem elevado, entendeu? Não conseguir o Procard ficar remando atrás de tamanho, de volume, para poder já chegar competitivo. E até então, a nossa ideia, se eu conseguisse o Procard no Sul-Americano, era de não aceitar. Que a gente vai continuar como amador mais uns 2 ou 3 anos, para já tentar chegar como profissional nivelado com os caras lá de fora, né? Em relação. Com certeza, Bico. Em relação a termos profissionais, como ele sabe, aqui na nossa cidade, personal trainer é muito desvalorizado. Todo mundo que se forma aqui vai buscar emprego em outra cidade. Futuramente eu pretendo trabalhar em São Paulo, até porque eu já tenho uma imagem de atleta bem consolidada, e isso para a área que eu trabalho de personal trainer só tem a agregar, né? Com certeza, Bico. Eu tinha selecionado outra pergunta aqui do Yuri Santos, que era... Não, do Yuri Santos, não, de um rapaz aqui, que ele tinha perguntado sobre FBB ou NPC. E o que a gente vê é que quem vai prevalecer é justamente o Mr. Olympia, né? Não é, Bico? É a competição que todo mundo deseja. Então é o que desbalanceia essa separação das federações. Então você já falou aí. E o Rodrigo Salve aí, ele perguntou para você se aí em Alegrete você vê possibilidade de mais atletas com potencial assim como você. Então essa é mais para a galera aí que conhece mais aí a sua cidade, você pode falar um pouco melhor aí como é que funciona essa questão de potencial. Peraí que deu uma travada aqui, mano. Pode repetir a pergunta, por favor? Beleza, beleza. É, o Rodrigo Salve, ele quer saber de você se você vê potencial aí de alegria. Você vê que a molecada que está chegando aí, como é que você vê essa questão de potencial, como é que funciona aí? Se você vê saindo mais atletas bons daí e se você tem a aconselhar alguma coisa para a galera daí. Cara, para te falar a verdade, eu acho que não. Acho que ainda vai demorar para sair mais algum atleta de ponta da nossa cidade aqui. Eu falo isso em relação ao bodybuilding, né? Porque tem categorias mais baixas ali de iniciação, body shape, até alguns men's physique, eles são um físico um pouco mais fácil de se atingir. Mas em relação a bodybuilder, eu acho muito difícil sair outro atleta daqui da nossa cidade daqui a pouco tempo, entendeu? Acho que ainda vai demorar mais um tempinho aí. Com certeza. É, até porque a gente sabe da dificuldade que é manter, não é, Bico? Um corpo com essa desenvoltura. E não é só caro. Querer, é muito caro, não é só querer, o trabalho é extremamente complicado, é um trabalho extremamente duro, é. Muitas vezes essa galera nova aí pensa que é só ir ali treinar e comer, e não é assim, é o teu máximo no treinamento, é árduo, é uma coisa que a gente gosta, né? Principalmente você aí que já é um atleta bem desenvolvido, então é uma coisa que a gente gosta, mas que traz um cansaço enorme, que é bastante doloroso, a dieta ali tá sempre comendo aquilo que nos é proposto, né? Durante 5, 10 meses, 1 ano. Então, não é simplesmente você chegar na academia e brincar com os pesos, né? Se tornar um atleta campeão sul-americano vai muito além disso. E é uma complexidade que boa parte da galera novata aí, principalmente da internet, não consegue ver e provavelmente não consiga atingir. Não é tirando o mérito de ninguém, não é tirando o potencial de ninguém, mas é somente uma realidade a qual vocês vivem, né?
É, quanto mais pesado o atleta vai ser, cada vez maior o investimento dele, entendeu? E é o que eu disse, você vai investir, vai investir, vai investir, não vai ter retorno nenhum. Competições amadoras não dão um centavo de premiação, entendeu? Você vai ganhar apenas remuneração em dinheiro como premiação quando for da Liga Pro, aí sim. Até lá é uma jornada muito longa e vai ter só gasto, cara. É, com certeza. Então, Bico, campeonatos para o futuro, Bico. Como é que vai ser aí? Eu agora fiquei um pouco voando aqui sobre os campeonatos que vão estar disponibilizando a Pro League para o campeão. Acho que você pode falar um pouco melhor para a gente aí. Você já liga aí Pro Card com suas próximas competições aí, sem. Acho que provavelmente você já deve ter datas, mas se você não quiser falar aí, fica à vontade aí para explicar para a Não, gente. tranquilo. Os campeonatos que vão da Pro Card, da Pro League, a princípio serão dois campeonatos. A NPC vem para o Brasil ano que vem. Se eu não me engano, é um campeonato em março e o outro no final do ano. Um campeonato em abril e o outro no final do ano. Os dois da NPC que vão dar Pro Card pro campeão overall. Em relação às minhas competições, eu ainda permaneço como amador na ISBB daqui. Eu começo a minha preparação para o Arnold de abril do ano que vem, daqui 2 semanas. A gente está tentando visar uma categoria mais alta, né? Eu competi todo esse ano até 90, agora a gente vai até 95 ou até 100. Então a preparação vai ser bem mais longa dessa vez. Depois do Arnold, eu acredito que eu vou fazer o circuito amador convencional, né? Estadual, brasileiro, sul-americano de novo, de repente o um mundial no final do ano, aí eu não sei. Deixo nas mãos divinas para decidir. Pois é, Bico. O Instagram aí da Farmácia Santo Antônio falou, acho que o poder, que o próprio poder público, né, deveria incentivar atletas desse nível. Assim mais pessoas iriam se espelhar. Fazer a ligação entre bodybuilding e poder público é uma coisa bastante complicada ainda, né? Eu vou citar um exemplo aqui, porque ele é um cara que a galera conhece. Eu acho que você já deve ter acompanhado pelo fato dele ser do Team Growth, que é o menino lá, o Rei Physique lá, o qual ele fez um projeto aí com o pessoal da internet e foi competir lá em Ohio, nos Estados Unidos, e o cara teve que pagar uma cacetada em dinheiro para conseguir trazer o troféu que ele levantou lá com o nome do Brasil para trazer para cá. Então, a partir daí você já vê o interesse do poder público, né, velho? O menino foi campeão, levantou a nossa bandeira lá e pagou uma cacetada em dinheiro aqui para trazer o troféu para casa. Então, você já vê aí o interesse do poder público. E muita gente pode imaginar que incentivo ao esporte, isso e aquilo, pessoal, e não se engane, pessoal. Pessoas. Pegando essa deixa tua aí, eu vou dizer que está cada vez menor o incentivo, principalmente para o fisiculturismo, porque até o ano passado, para fisiculturistas campeões sul-americanos, tinha Bolsa Atleta. Esse ano não tem mais. Eu fui campeão, quer dizer, eu Porra. teria direito a campeão, Bolsa Atleta, mas foi cancelada Foi essa ajuda de vetado. custeio. Então, são informações como essa que pouca gente tem, não é, Bico? Então, às vezes a gente pensa que nunca teve, mas que na realidade teve e agora foi vetado. E como é que fica a motivação desse pessoal? Um pessoal que representa o Brasil, né? É um dos esportes que mais cresce hoje em dia. É uma área que está em ascensão e evidência, que é a área do fisiculturismo e fitness. E o pessoal vai lá e corta o bolso atleta, que é o mínimo do mínimo que o governo pode fazer para incentivar o atleta. Então, quanto a público, a gente sabe que o público do bodybuilding ele é muito pequeno ainda. E foi até um post que o Bico participou, que foi o meu post lá sobre respeito ao atleta, que a gente vê que, pô. A galera não tá nem aí, velho. A galera da internet, o público, em sua maioria, gosta muito de piadinha, né? Desrespeita quem faz as coisas por amor, quem faz porque quer, diz que paga para empurrar peso, isso e aquilo. Então, tanto poder público quanto boa parte do público de internet em geral
não tem um respeito, não tem um apoio que atletas merecem. Então é uma coisa que, como o Bico disse, se torna cada vez mais difícil e a gente pode até fazer ligação com o surgimento de novos atletas. Como é que uma pessoa que gosta de treinar, que pretende subir num palco, ser um fisiculturista renomado, como é que ele vê nessa cacetada de coisa aí que é imposto, que não tem ajuda, que é isso e aquilo, você só gasta, não tem um real de retorno. Você vai torcer para fazer um marketing bem desenvolvido e começar a tirar o seu dinheiro para se sustentar ali. E então vocês devem imaginar que é bastante difícil para um atleta decidir mesmo entrar no fisiculturismo. Hoje a gente ainda sabe, né? Hoje ainda é muito comum aquela famosa evolução, você nasce, estuda, entra numa faculdade, faz um bom curso, se forma e vai trabalhar na área. Então, esse ciclo é pouco interrompido por atletas, né? Você vê aí atletas master que são formados, que já têm suas empresas, que passaram 5, 6, 7 anos longe do fisiculturismo para poder ter uma segurança financeira agora, né? Não é todo mundo que consegue, lutando, consegue a oportunidade que o Bico conseguiu. Não tirando o mérito de ninguém, mas que a gente sabe que tem muito atleta com potencial, mas que infelizmente o investimento ele não é tanto ainda. Então não é todo mundo que tem essa confiança, não é, Bico? Não é todo mundo que tem essa confiança de entrar no meio e decidir investir tudo, né? Andar num carro um pouco mais fraco, né? Ter uma casa um pouco menos modelada para conseguir investir no esporte. Você pode falar um pouco para a gente aí? Então, eu sou a prova viva disso, porque não tenho carro, não tenho moto. A grande parte do dinheiro que eu ganho, eu invisto em mim, entendeu? No esporte. Obviamente que eu sempre estou separando uma grana ali para alguma eventualidade, mas eu quero estar sempre no meu melhor, eu quero estar sempre no meu máximo. Enquanto isso não estiver me fazendo falta, eu não pretendo ter esse gasto, né? Porque não é só o gasto em comprar o bem, comprar um carro, comprar uma moto. Tem imposto em cima, Manutenção, né? manutenção, tem gasolina que tá cada vez mais um roubo isso aí. Então, como eu moro em cidade pequena, até então não tenho essa pressa. Mas futuramente, obviamente, que eu vou ter que ter esse gasto. E o bodybuilding em si, eu acho que apesar dele estar se popularizando bastante, né, esse meio fitness, esse meio de musculação, eu acho que o esporte cada vez mais está se direcionando, ficando um esporte de burguês, assim, porque é muito caro, cara, é muito caro. Se eu for colocar na ponta do lápis ali todos os gastos que eu tenho, eu acho que eu acabo desistindo. Hoje, graças a Deus, eu tenho a Max que me dá total suporte, né? Já me aliviou muito o gasto, porque até então, quando dependia só de mim, vou dar um exemplo: a minha primeira passagem pro brasileiro de 2015 foi em Brasília, eu tive que parcelar em 10 vezes, entendeu? Para ir atrás do meu sonho, mas até então não era algo que me impedia. Mas é difícil, cara. É muito caro. Com certeza, Bico. É até uma postagem que eu fiz ontem sobre o Rafael Poggi, também um atleta lá da Team Growth. Ele disse que não tem pretensões para o futuro justamente pelo fato de ele não ter condições, cara. Então, você vê. Então, Bico, eu me perdi na hora, cara. Falta 20 segundos, a live vai encerrar. Eu queria demais agradecer a tua participação aí. Quero que você já deixe seu Valeu. recado aí rapidão. E valeu de verdade, Bico. Te agradeço demais, velho. Queria agradecer todo mundo que compareceu aí, deixou uma pergunta, deixou uma mensagem de motivação. Vocês me fazem correr cada vez.